Ora, rei, temos aqui um problema de matemática do PROFIMAT de seu Exame Nacional de Acesso de ano de 2015. É a questão de número 20. Considere a equação x² menos 2x menos 7 igual a zero, cujas raízes denotamos por u e v. Sabendo-se que u elevado a 2012 mais v elevado a 2012 é igual a a, e u elevado a 2013 mais v elevado a 2013 é igual a b, o valor de u elevado a 2014 mais v elevado a 2014 é igual a, temos aqui cinco opções. Bem, em primeiro lugar, a gente tem uma coisa muito importante aqui nessa questão, é que u e v são as raízes. Sempre tem que levar isso em consideração, perfeito? E aqui, a gente pode tentar fazer aqui uma jogada com esses números aqui, para que a gente consiga encontrar esse valor aqui que o examinador ou examinadora pede. Bem, então vamos fazer o seguinte. Em primeiro plano, eu disse aqui o seguinte, que sabe-se que u elevado a 2014 mais v elevado a 2014, isso aqui pode ser igual aqui. Olha bem, eu coloquei u ao quadrado aqui, multipliquei por u elevado a 2012. Por que isso? Porque a base é a mesma, né? E eu só faço somar. 2 mais 2012 é 2014, que é u elevado a 2014. E com o v eu fiz a mesma coisa. Eu disse que é v ao quadrado vezes v elevado a 2012. Quando eu vou multiplicar esses dois aqui, eu sei que fica a base v e 2 mais 2012, que é v 2014. Então é isso aqui que eu quero. Ó. Tem exatamente isso aqui, u elevado a 2014 mais v elevado a 2014. Certo? E eu desdobrei para isso. Bem, mas o examinador disse que u e v são raízes da equação. Então, isso aqui a gente vai aproveitar para alguma coisa no enunciado. Normalmente o que tem no enunciado serve para resolução. Perfeito? Olha o que eu fiz, olha. Eu sei que a equação x ao quadrado menos 2x menos 7 é igual a zero. Aí eu substituí os valores que são raízes, porque quando eu substituo aqui na equação, isso daria zero. Então ficou como? Para u ao quadrado menos 2 vezes u menos 7 é igual a zero. Aí eu passei tudo esse menos 2u menos 7 para o segundo membro, eles estão aqui negativo ou positivo. U ao quadrado é igual a 2u mais 7. A mesma coisa eu fiz para o v, ok? Eu substituí o valor de v na própria equação aqui. Aí o que é que fica? V ao quadrado no lugar de x, né? V, menos 2v menos 7 é igual a zero. Eu passo menos 2v menos 7 para o outro membro, então v ao quadrado é igual a 2v mais 7. Aí, a partir daqui, para encontrar a solução da equação, o que é que eu vou fazer? Olha bem. Olha aqui, olha. Eu não encontrei aqui u ao quadrado, né? E eu não tenho esse u ao quadrado bem aqui. Eu vou usar agora essa equação. Eu passo essa equação aqui para baixo e substituo pelo que eu encontrei aqui. U ao quadrado é 2u mais 7, que é exatamente isso. E aqui é v ao quadrado, eu substituo bem aqui. V ao quadrado que multiplica V elevado a 2012. Esse aqui, 2V mais 7. A partir daqui, a gente vai fazer as simplificações. Olha bem o que foi que eu fiz. 2U que multiplica U elevado a 2012. U está aqui não tem que ter 1 elevado a 1. U elevado a 1. 1 mais 2012 é 2013. Então, com U elevado a 2013 e o 2 se conserta. Mais 7 que multiplica U elevado a 2012. Agora, vamos trabalhar com o V. 2V que multiplica V ao quadrado de 2012, aqui é a mesma coisa que ter 1 em cima. Vai ficar 1 mais 2012, que é igual a V elevado a 2013, e o 2 se conserta. E aqui 7 que multiplica V elevado a 2012. A partir disso aqui, eu encontro o quê? Olha bem, eu vou colocar em evidência o que eu tenho 2 e o que eu tenho 7. Quando eu colocar o 2 em evidência, vai ficar 2 que multiplica, entre parênteses, U elevado a 2013 e tem esse daqui, V elevado a 2013. Aí agora eu coloco o 7 em evidência, foi 7 que multiplica u elevado a 2012, e esse outro aqui, 7 que multiplica v elevado a 2012. Ora, mas isso aqui eu sei, olha, u elevado a 2013 mais v elevado a 2013, isso aqui, pessoal, é b. Então eu substituo aqui, olha, isso aqui é b. Perfeito? É exatamente isso daqui, b. E o que é u elevado a 2012 mais v elevado a 2012? É exatamente esse aqui, que é o A. Então, isso aqui eu já sei que é o meu A. Aí ficou 2B mais 7A. Isso aqui dá a resposta à letra E. 2B mais 7A. Então, vamos olhar aqui. Letra E, 2B mais 7A.
Como vocês observaram, a gente utilizou o que o examinador disse no enunciado e, por meio, né, exatamente dessa análise, a gente conseguiu encontrar o resultado. Uma questão bastante interessante, né? Que a gente pode até ter uma analogia com um produto notável em certas circunstâncias. Eu gostaria de pedir que analisasse se gostaram ou não da nossa videoaula e, caso tenha interesse, por favor, se inscreva em nosso canal. Até a próxima!